bem com vocês? Estou morrendo de saudades. Como vocês estão? Na hora de sair, estão usando máscara? E quando estão voltando para casa? Estão lavando bem as mãozinhas, assim, ó, higienizando? Quero ver todo mundo se cuidando, tá bom, família? Logo, logo estaremos juntinhos novamente lá na nossa creche. E antes de começar a nossa atividade do dia, vamos cantar uma musiquinha? Igual cantávamos todos os dias? Vamos lá? Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Tchau, tchau. Mas tem uma outra musiquinha que eu sei que vocês adoravam quando eu cantava. Vamos lá? 1, 2, 3. Todo mundo preparado? Todo mundo já se ajeitou? Já se preparou? Então vamos lá. A cobra não tem pé. A cobra não tem mão. Como é que a cobra sobe num pezinho de limão? Como é que a cobra sobe num pezinho de limão? Todo mundo! Estica! Encolhe! Seu corpo é todo mole. De novo! Estica! Encolhe! Seu corpo é todo mole. Aê! Quem está com saudades da creche, bata palmas. Eu estou morrendo de saudades. Quero ouvir a palminha de vocês. Quantas palmas eu escutei aí, gente! Logo, logo voltaremos à nossa rotina normal. Agora vou trazer para vocês uma atividade muito legal e muito divertida. Vem, família! Ouvidinhos atentos para a nossa atividade. E a proposta de hoje, ela é bem legal. Quem aí do outro lado gosta de mexer com água? Todo mundo gosta de mexer com água, principalmente quando está muito calor. Então, pessoal de casa, no dia em que forem fazer essa atividade com a criança de vocês, escolha um dia muito quente, tá bom? E para realizar essa atividade, vamos precisar de uma bacia. A minha é essa daqui, mas vocês podem estar utilizando o que vocês têm na casa de vocês, tá bom? Quem tiver banheira, pode usar também, tá bom? E agora eu vou encher aqui a minha bacia com água e já volto para mostrar para vocês como irá funcionar a brincadeira de hoje, combinado? Já estou aqui com a minha água. Quem aí quer vir comigo explorar o som da água? Vem! O objetivo dessa atividade é fazer com que a criança ela explore os sons de uma maneira lúdica, uma maneira divertida. Vocês estão escutando o barulho que a água está fazendo? Ó. Deixe que a criança ela explore todos os sentidos. Vocês também podem estar colocando água morninha, água mais geladinha. Lembrando que sempre tem que ter a supervisão de um adulto na hora da atividade. Dá para colocar também alguns objetos. Ó. Escutaram o barulho? Dá para fazer assim. Olha só que divertido. São brincadeiras simples que as crianças gostam bastante. Dá para introduzir também brinquedos, ó. Eu tenho aqui bolinhas. Dá até, pessoal, para colocar bexigas. Olha só o som que sai na bexiga, ó. Tá escutando?
Ó, dá para criança explorar essa atividade de diversas maneiras. Ó. Espero que vocês tenham gostado e eu já volto para falar com vocês. E agora, meus amigos, é a hora da nossa história. Todo mundo aí se preparando para a nossa aventura do dia. A festa. A coruja tinha uma novidade. Amigo coelho, amanhã é dia de aniversário. O coelho gosta muito de festa. Ele chamou a pata e disse: "Vamos fazer uma festa de aniversário?" A pata chamou a galinha e falou: "Amiga galinha, vamos fazer uma festa de aniversário?" A galinha chamou depressa o tatu e o tatu logo disse: "Adoro uma festa!" No dia da festa, a pata levou pipocas. O coelho fez o bolo. A galinha veio com docinhos em formato de ovos. O tatu fez um suco. E a coruja, o que será que ela vai trazer? Mas a coruja só veio com outra novidade. O amigo aniversariante não pode vir à festa. Como? Falou a pata. Isso não pode ser, falou a galinha. Foi o coelho quem teve uma boa ideia. Se o aniversariante não pode vir à festa, a festa vai até ele. E o gato falou: "Muito obrigado." Uma estrelinha por aqui passou e ela me contou que a história acabou. Plim, plim, plim. E aí, galerinha, gostaram da história de hoje? Vocês viram o que os animais prepararam? O quê? Se vocês prestarem atenção na história, vocês vão saber. Uma festa! E a festa era para quem? Era para o gato! Só que o gato, ele não pôde ir na festa. Então, o senhor coelho teve uma ideia. Ele levou a festa para a casinha do gato. E agora eu quero saber de vocês. Quem aí do outro lado gosta de festa? Eu também adoro uma festa. Então, crianças e família, essa foi a nossa atividade de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo encontro, tá bom? Lembrando, se cuidem, hein? Tchau!